Rap é o seguinte, a gente ouve, mas e pra decorar a letra e cantar junto? É difícil, né? Rap em inglês, então, eles cantam numa língua diferente que você não consegue nem acompanhar direito, assim, as palavras. E esse site chamado rapgenius.com, ele tem raps com todas as letras e algumas explicações até. Então você tem muito rap em inglês, porque é americano que produz muito mais rap. Mas você vai ver que você consegue cantar junto, pelo menos porque a letra está lá decodificada para você poder cantar. Então, se você gosta de rap ou conhece alguém que gosta, indica o rapgenius.com, porque ele é um site genial para quem curte o gênero musical. You don't want to be a melody, but it just don't just care.